O universo Star Wars já originou 3 trilogias, spin-off, livros, parque temático, HQs e muito mais. E tudo começou lá atrás, lá em 77, quando George Lucas lançou Star Wars Uma Nova Esperança, que arrasta uma legião de fãs e faz sucesso até hoje. Agora, como será que os atores do primeiro filme estão hoje em dia? Mas antes de conferir, deixa seu like, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho para receber os novos vídeos. Agora vamos ao vídeo e que a força esteja com você. Quem você acha que mudou mais? Deixa aqui nos comentários e aproveita para assistir os nossos outros vídeos. É isso, galera. Valeu.